Bandana! Bandana, mano! Sexy and I know it. Bicho, que babaca é esse, irmão? Tô morta! Don't look at me! Don't look at me! Don't look at me! You like some drink? Outra vez, just my boy. Gustavo? O que você falou? Não entendi nada do que você falou. Acorda, pessoal, tá louco. Gosto dele, gosto dele, pô. Não, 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 não. Até amor.